Bom, gente, seja muito bem-vindo ao canal Júnior Mesquita, Universo da Natureza. Você vê o lindo beitezinho penacho. Para você que não está inscrito, gente, se inscreva no nosso canal e ative o sininho das notificações. Você vê que ele baixou aí no chão aí à procura de alimento. Você deixa o like, né, para fortalecer o nosso trabalho. Nosso trabalho é este, gente, é mostrar aí as aves nordestinas. Para quem não sabe, a gente é do estado do Ceará. A gente já está mais de 100 espécies registradas pelas nossas equipes. A gente foi na mata, gente, para ajudar as aves a colocar novo bebedouro. Depois do beitivizinho aí, ó, tá aí. A gente fez essa ceva aí, coloquei uma água e um pouco aí de quirela. O xerém, né? O farelo de milho. Só tenho a agradecer a cada um que está inscrito no nosso humilde canal. O nosso intuito aqui é preservar as espécies nativas da nossa região Nordeste. Logo para a nossa surpresa aí, ó, a câmera que a gente deixou aí monitorando essa serra, a gente vê a saracura três potes. É uma ave aí que a gente já trouxe ela em outros vídeos, né? E tá aí, esse local aí, né, tá bem seco. Você vê que as folhas, né, a vegetação, né, tá toda no chão. Tá dificultoso aí pros pássaros, tanto água como comida. E os pássaros agradecem, né, esse tipo de ação, né. Nossa propriedade aí tem vários bebedouros que a gente colocou já. Nosso canal prova. Veja que ela ficou tranquila de boa, né? Gostou da ceva que a gente fez. Saracura três potes não tem diferença, né? De fêmea e macho. Depois dela se alimentar, ela foi beber. Aproveitar aí, né? Que não é todo dia que tem, né? Essa ação aí. Diga se na sua região tem a saracura três potes. Ela tem outro nome popular, né? Vai depender de cada região, né? Aqui na minha região ela é conhecida só como saracura. A gente também está sempre trazendo aí, né, é o nome popular e o nome científico, né, para quem quiser pesquisar. Você viu aí que ela entrou dentro da água. Além de estar seco, né, tá bastante quente na nossa região. Estamos 4 meses, mais de 4 meses sem chuva. E nosso objetivo é sempre esse, é preservar as espécies nativas, né? Enquanto a gente instalou a câmera, né? Ela chegou e passou um bom tempo aí, só se alimentando aí. Ela olhava para a câmera, mas como não ofereceu risco nenhum para ela, ela ficou de boa lá. Vamos ver mais aqui na frente aqui o que nós registramos. Veja que é uma ave bem grande. Botou um pouco a câmera distante. E não só veio ela não, gente, veio mais aí, ó. Depois veio uma linda sabiá laranjeira. Aproveitar também da água. A gente não colocou fruta, que a gente já tem outro comedouro mais na frente. A nossa residência também a gente colocou três comedouros. Para quem segue a gente aí há muito tempo já sabe, a gente tem diversos comedouro e bebedouro, né? Mais um aí para ajudar as aves. Aqui é um local aqui, gente, é onde passa um rio. E ele tá seco, né? E os passarinhos continuam a aparecer. Veja, aqui é um cancão, conhecido como aquenengo na minha região. A grande parte do Nordeste conhece essa ave como uma cancão, né? Mas o seu nome aí é gralha. O gralha cancão. Veja que ele estava com bastante sede. É muito bom, gente, poder ajudar as espécies da nossa região, né? Depois do cancão, né, veio a casaca de couro amarelo. Como você sabe, né, não é a da lama não, né? Tem gente que tem essa curiosidade. Até os especialistas confundem essa espécie com a outra. O casaca de couro amarelo, gente, ele é bem maior e o seu canto é diferenciado. Ele faz a casinha do mesmo jeito o outro, né? Aqui não é chamado de João de Barro, né? A Juriti também chegou por ali, que é uma ave bem comum da nossa Caatinga, né? A gente é do norte, gente, do estado do Ceará, né? Para quem não sabe. Depois veio um belíssimo pica-pau, né? Esse pica-pau a gente já tava à procura de há muito tempo já. A gente tava à procura dele, mas a gente só fez vídeo dele curto. É o pica-pau ocraço, o nome dele. O bom, né, que
A gente prova, né, nas filmagens que a gente fala. Aí ele abaixou, ficou curioso, viu as outras aves, né, abaixando, e ele veio. A gente fez esse lindo registro. E os cancão novamente voltaram para a ceva. A gente deixou essa câmera aí até de noite, ela fez registro. Veja só que depois que os cancão se assustaram, chegou outra saracura 3 potes lá, ó, veja. É aí, né, como você vê, eles voaram. Por conta de uma ave agressiva, né? E a disputa de alimento continua. E ela foi de boa lá. Depois que viu os cancão lá se alimentando, ela foi se alimentar novamente. Pode ser a mesma, né? Ou então outra. Eu creio que seja a outra, né? Os passarinhos vão achando e vão se alimentando. Diga sua opinião, gente, sobre os nossos vídeos. É, deixa aí seu estado, né? Sempre a gente tá falando aqui, né? Muitas pessoas aí que tá assistindo a gente comenta, tem poucas pessoas também que não deixa comentar, deixa o like, né? O famoso joinha para fortalecer o nosso trabalho. Sempre eu falo, né? Se na sua região tem, né, essa espécie de ave. É uma ave aí que vive em rios, em baixas, né? Aqui nós chamamos baixa, né? Onde é rio, açudes. É, esse local aí também fica de trás da parede do açude, né, que a gente já mostrou aí em outros vídeos. Foi com a saracura 3 potes, o cancão voltou novamente. Ficou se alimentando. O cancão é a ave que ele vive em bando e é ligeiro, né? Ele acha uma ceva, né? Rápido. Por conta que ele anda com muitos indivíduos. Os passarinhos que sempre andam em bando, eles facilitam mais, né, a procura de seu alimento. Até também para defender seu território. Porque todas as aves que a gente mostra, a grande parte, são tudo territorialistas. Por isso que a gente está sempre falando. Depois de uma sabiá laranjeira, ela ficou olhando, né, para a câmera. Os passarinhos são bastante arisco, porque na nossa região existe muito predador. Só a nossa equipe já passou mais de 16 espécies de predador, mas existe mais. Depois ela ficou um bom tempo olhando, né? Viu que a câmera não ofereceu risco nenhum e foi beber, né? Tá um pouco a sede. Falando em predador, olha aí quem chegou aí, ó. Esse aqui é o pequeno macaquinho que existe na nossa região, conhecido como sonhinho. Eu só não sei aí, né, na sua região onde você está assistindo, ó. Se você é do Nordeste, você conhece esse pequeno animal, né? Ele é um esperto predador também, né? Onde se ele achar filhote de aves ou qualquer animal menor que ele, ele preda. E já no anoitecer, a câmera continua flagrando aí os registros aí, ó. Já aqui é o preá. O preá é uma espécie aí de. É uma espécie de animal também que vive na nossa região Nordeste. E o engraçado é que ele não possui rabo, né? Um esperto de roedor. Veja que ele gostou do xerém. Ficou lá só se alimentando. E na nossa região ele é bastante arisco. Também tem muitas pessoas que me falaram: Júnior, você filmou tanto aves e bichos da caatinga, mas você não filmou o preá. Tá aí, pela primeira mão aí, né? Sendo registrado. É de noite, né? Ele é um animal que a sua caça ele procura à noite. E fizemos, né? O registro dele aí. Consegue se alimentar aí no atardecer até na noite. Ele gostou da ceva, viu? Passou um bom tempo lá. Viu que não tinha nenhum predador por perto. E continuou lá se alimentando lá dos farelos de milho que a gente colocou lá. Gratidão, gente, a todos vocês que acompanham a gente, né? Motiva, mensagem de motivação para a gente continuar com esse canal. É gratidão a todos. Por favor, se inscreva no nosso canal, ative o sininho das notificações e, por favor, deixa o like, né? No amanhecer aí, ó, sabiá laranjeira.